Porque o que tu fez o momento todo foi falar mal de mim. Cala a boca do Tirolipa, corta o microfone de... Meu irmão, ali é um espetáculo. Eu sou um palhaço. E o palhaço tem que fazer palhaçada. Quando o palhaço é contratado, ele tem que fazer a palhaçada. Então deixa eu fazer o meu e faça o seu, meu irmão. Você realmente não tem noção. Você realmente... Porra, como é que tu vai narrar uma luta e tu fica queimando o anúncio, o cara que tá fazendo a alegria do Brasil e da galera que tá lá, atrapalhando o meu lado, atrapalhando o meu trampo, meu irmão? Ainda vem com conversa de, ah, eu encararia. Pois vem, irmão, pois vem. Tu quer que eu me cale? Pois vem calar minha boca no ringue na próxima luta. Eu te desafio. Rhodes Lima! Pois o desafio tá feito. Eu vou dar tanta chibatada na tua testa, vambora pra cima na próxima. O próximo Fight Music é eu e tu, meu irmão. Entendeu? Larga esse teu microfone aí e vai tentar calar a boca do palhaço lá na hora. Porque tu vai ver a cabeça do palhaço entrando em ti. Tu vai ver a chibata do palhaço. Tu já viu a chibata do palhaço? Pois tu vai ver a chibata do palhaço em cima de ti, Rhodes Lima. Vai! It's time! Aceita o desafio no ringue, papai. Porque no palco, ali na minha resenha, eu sei o que eu faço. E eu faço com carinho, faço com amor e a galera tem gostado.